frescures. Poxa. Hoje é o dia mais frio do ano. Eu tô doido pra tomar uma. Ai. Que é isso aqui? O quê? Mas aqui que é isso aqui? O que essa roupa tá fazendo em cima do iglu do Didi? Ui, você não sabia, não? Tô cansado de te perguntar isso. O Didi tá aí dentro com aquela esquimô gostosona. Brincadeira, não vai dizer que é aquela que mudou há pouco tempo pra cá. É claro, ela comprou um iglu igual a esse, no Benin Gruzes. Benin Gruzes? É aquela que você tava dando em cima dela. Aquela que eu... Ah, miserável! O quê? Bandido, ele vai ver uma coisa. Eu vou pegar, vou acabar com ele. Ele prometeu pra mim que não ia fazer uma coisa dessa com ela. Calma. Ih, olha aqui. Não. O Didi não perde tempo. Quê? Eu vou entrar lá dentro, vou acabar com essa... Calma. Não, não aguento. Tu não conhece o Didi, Ele prometeu pra mim. Mas tu sabe que ele anda armado, ele dá-lhe com um saco de farinha na sua cara e te espatifa aí. Comigo? Eu digo, rapaz. Você vê como é que são as coisas, né? Que fora esse frio doido e lá dentro tão quentinho. Ai, eu mato! Eu mato aqui. Ele! Olha aí. Zacarias, tu sabia que ela já tava no papo, Zacarias? Ela agora tá no papo do Didi. Zacarias, eu não admito que você faça isso. O quê? Você sabe que o Didi, o Dedé, os esquimós apaixonados. E não pode acontecer um negócio desse com ele. Ele fica assim, zangado, fica apaixonado, aborrecido, quando entra numa gelada. E olha aí, olha aí. O quê? Olha. Meia. Uma meia forever. Ai, rapaz! Olha. Meia francesa? Não. Com perfume francês? Ei, não. Ah, eu não aguento isso aqui. Podia ter pego uma dessas aí com cheiro de peixe. Ah, mas é claro. Agora a minha com cheiro de... O cearense sempre foi metido até aquele nariz de cheira coco, aquele nariz de metida delicados, é. E olha aqui, outra. E olha aqui. Que é isso, Zacarias? Ah, não! Agora! Calma. Eu tive uma ideia, melhor. O que é? Eu tive uma ideia aqui, melhor do que matar. O que, que é? Melhor, você sabe que nossos esquimós temos aquele costume de cada um emprestar mulher pro outro, entende? Temos esse costume? Não, mas eu não aceito isso. Eu não aceito, não. Eu não vou aceitar isso. A minha vingança vai ser terrível. Uau. Eu já sei o que eu vou fazer. Olha, vou levar toda essa roupa embora. Vou deixar ele sem roupa. Sem roupa com esse frio que está, ele vai morrer de frio. Não vai poder sair de dentro. Se sair daí de dentro, vai virar picolé. Opa, vamos pegar uma praia que tá um calor danado, hein, filhote?